nós abrimos ao nome de Adriana. Como ninguém assinou o nome de Adriana, nós pegamos os nomes, botamos no copinho e nós vamos agora sortear um nome. Todos os nomes aqui todos os nomes estão aqui nesse copinho, então nós vamos sortear. Cadê a criança? Uma criança, pega aqui, por favor. Esse nome dá de filha. Dá de filha. Estamos abrindo o nome que vai ganhar a Bíblia. O nome que ganhou a Bíblia foi Sônia. Sônia. Quem ganhou a Bíblia foi Sônia. Cadê Sônia? Está aí? Sônia. É isso mesmo, Sônia? Por favor aí. Sônia?